Vamos começar então o pré-dois. Vamos estar orando, né? Agradecendo a Deus por mais uma semana que se inicia, né? Cinco dedinhos nessa mão. Outros cinco aqui estão. Vamos juntar as nossas mãos e fazer uma oração. Papai do céu, muito obrigado por mais uma aulinha. Que possamos aproveitar bastante, que sejamos mansos, obedientes e inteligentes. Em nome de Jesus, amém. Boa tarde, amigos. Boa tarde, amigo. Como está você? Eu vou bem. Você também? Eu vou bem. Você também? Boa tarde, pré-dois do meu coração. Boa tarde, Davi Luca. Boa tarde, Matheus. Boa tarde, Heitor. Boa tarde, Gabriel Augusto. Estela, Joaquim, Marcelinho, Nayara, boa tarde, Alana, boa tarde, Gabriel Sacote, boa tarde, Analine, boa tarde, Mileninha, boa tarde, Arthur Vargas. A Ana Beatriz está chegando. Boa tarde, Arthur. A Mileninha voltou pro presencial, já estava com saudade, Milena. Oi, Vi, boa tarde. Hoje, então. Peraí, que a Sofia também está entrando. Hoje, então, a Tia Duda falou que está se iniciando a semana para gente. Então, hoje é que dia, gente? Se ontem foi domingo, hoje é. Segunda-feira! Segunda-feira, dia 17 de maio. Vamos contar até o 17, gente? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. Hoje é dia 17 de maio. Oi, Ana Beatriz. Eu só tô feliz por uma coisa. Por quê? Seu aniversário é sábado, você tá contando os dias aí, né? Uhum. E hoje é segunda-feira, e quanto que tá o tempo hoje, gente? É quarta! Tá com sol, né? Foi, preta. Muito bem, está ensolarado. A janelinha fecha. Quando está chovendo, a janelinha abre. Se o sol está aparecendo, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra cima, pra baixo, pra cima e para baixo. Muito bem. Agora, a tia Duda vai ver. Quais são os amigos que estão na nossa aula, hein? Quem será esse amigo aqui? Gabriel Augusto. E esse amigo aqui? Heitor. Eu vi o Gabriel
Não, não precisa mexer em nada. Tá bom, eu tô online.
Muito bem! Esses são os amigos que estão na nossa aulinha. Essa chamadinha tá ficando muito fácil, hein? A partir de semana que vem, a gente vai mudar essa chamadinha aqui. Vamos colocar uma roupinha nova. Então tá bom. Olha aqui pra tia Duda. Hoje então é segunda-feira. É dia da novidade. E os amigos que também desenharam a história do patinho feio vai mostrar pra gente. Vocês lembram que a tia Duda falou? Poxa vida, hein? Davi, qual é a novidade do final de semana? Campo. Eu fui no campo com o pai do João, a mãe do João e o João. A gente brincou um pouco, porque a gente foi o mais de tarde. Aí escureceu um pouco, aí depois a gente voltou. Aí eu tomei café na casa do João. Aí depois eu voltei pra minha casa. Ah, muito bem. Fez gol no final de semana, não? Fez gol? Defensa. Eu acho que eu fiz 5 gols. Muito bom. Eu acho que eu fiz 2. Muito bem, Davi. O Davi aproveitou o final de semana aí, ó, do jeitinho que ele gosta, indo no campo, fazendo gol. E você, Matheus? Eu fui na casa de um amigo do vovô e era casa nova. Que legal! E você gostou? E também tinha um cachorro. E você ficou com medo? Não. Ah, você é muito corajosa, hein? Ela era bonitinha. Que bom, né, Matheus? Você aproveitou então e desenhou esse final de semana, Matheus? Desenhei? É, você desenhou? Ontem eu aprendi a desenhar. Muito bem, parabéns. Os meus desenhos estão na cama. Tá, depois você me mostra, tá? E você, Estela, o que você fez no final de semana? Estela? Eu fui na feira, arrumei cabelo. Que lindo, hein? Alguém falou aí junto com você. Unha, dei unha. Fui no campo. E o Gabriel Augusto? Gabriel, tem novidade, Gabriel? Não! Não tem novidade? O que você fez no final de semana? Nada? Hein, Gabriel? Então vamos pro Heitor. Heitor? Oi, menininho. Você é uma princesa. Então, o que você fez? Eu fiquei com meu pai. Aí depois eu fui na casa aqui perto. Depois e eu coelhinho. E o coelhinho. Depois fui lá na Camila. Depois
fiquei jogando meu Roblox, aí depois dormi. Ah, muito bem, viu? Esse final de semana, então, você ficou só no celular e vendo vídeo, hein? Que legal, aproveitou o final de semana. E você, Joaquim? Eu brinquei com meu pai, com a minha cachorra, quase com meus amigos. Eu brinquei muito, se diverti. Ah, muito bem, Joaquim! E você, Marcelo? Tia Duda, a gente descobriu uma pracinha do lado, pertinho da nossa casa. Que legal! E o que tem de legal nessa pracinha? Um campo. Grama assim, a grama sintética. Que legal! Você jogou bola lá? É aberto. A gente tomou só. Ah, muito bem, Marcelinho. Mas eu não posso pôr, porque a gente não sabia passar pracinha. Tem o quê, Vicente? Esse aqui? A gente correu. Esse aqui tá bom? Do lado do outro. Que legal, né, Marcelinho? Pegar o tênis, o meu tênis, e levar pro outro gol. Ah, então você aproveitou aí pra brincar com a mamãe. Muito bem. Você, e o seu desenho do patinho? Você terminou? Ah, que lindo! Parabéns, Marcelo! Muito bem! E você, Arthur Vargas? Arthur? Eu o desenho do patinho. Você terminou o desenho do patinho? Deixa a tia Duda ver. Peraí. Muito bem, Arthur. Que desenho lindo. Arthur, o que você fez no final de semana? Eu fui na casa do vovô brincar com o cachorrinho. Você foi na casa do vovô brincar com o cachorrinho? É só isso. Ah, mas que legal. Você aproveitou, né? De um vovô, a vovô. A minha plantinha cresceu. A sua plantinha cresceu, então, que lindo! Ó, quando der girassol aí, vocês me mostram, hein? Agora, a Sofia. Sofia, o que você fez no final de semana? Sofia? É, eu fui na igreja, brinquei na... Eu fui na Bisa, tinha a escolinha lá na igreja. Ah, você foi na salinha da igreja? Uhum. Que legal, Sofia! Brincou com a mamãe? Brincou com a mamãe? Sim. Muito bem! Sim. E brincou com o papai. Muito bem, Sofia, aproveitou aí o final de semana. E você, Nayara? Lá, eu fui na escolinha também dos. Eu fui na igreja com a minha mamãe. Eu fui na escolinha da igreja, na sala dela. Ah, muito bem, Nayara. Depois eu almocei na casa e depois eu fiquei na casa do papai. Ah, que legal. Aproveitou então o final de semana, né, com o papai, com a mamãe. Agora o Marcelo levantou a mãozinha. Fala, Marcelinho. Tá tomando a minha planta. Tá crescendo, hein? Já tá grandona também. Olha aí, tem uma plantinha do Marcelo, ó. Oi, eu tô já aqui. Que legal. Quando der girassol, vocês me mostram, hein?
agora a Milena vai contar pra gente. Milena, o que você fez no final de semana? Duas coisas. O quê? Eu usei um catavento. Que cor? Amarelo. Amarelo? E eu fui lá no restaurante. Que legal, que chique. E você, Analine? Foi na casa da vovó e do vovô? Ah, muito bem. E você, Gabriel Sacoche? Ah, isso é novidade, rapaz? Eu vejo com os outros. Não tá. Pode cumprimentar os outros, mexer com os outros não, é. Mas por quê? Por que não? Você pode cumprimentar. Não, mas eu gosto de mexer com ele. Ah, é? Mas e se você pegar alguém bravo e ficar bravo com você mexendo com ele? E aí? Eu mexo com ele. Ai, Gabriel. E você, Alana? O que você fez no final de semana? Com a mamãe. Com a mamãe, com o papai. Com... O que você fez de legal? Foi na igreja, foi na escolinha dominical. Ah, muito bem. Foi na igreja, foi na escolinha dominical. E você, Ana Beatriz? Onde que eu fui na igreja, só que foi agora na igreja lá de volta. Nossa, você está todo mundo por aí. Hoje eu já estou muito feliz. Eu sei que comprar uma novidade no mês de hoje. Ah, tá, mano. Eu ganhei um presente. Já ganhou um presente? Já ganhou um presente? Não, já. Ah. Eu ganhei um dedo assim de LOL, que é pra botar no dedo aquela de LOL, eu tô com um dedo. Aham. Uhum. Ganhei uma caneca da LOL e ganhei essa mão. Ih, a Ana Beatriz tá toda de LOL, gente. Muito bem, Bia. Agora que vocês já contaram a novidade, vocês lembram que nós estamos fazendo o quê? Revisando algumas letrinhas que nós já trabalhamos. E hoje nós vamos continuar revisando a letrinha desse brinquedo aqui, ó. Qual é a letrinha que começa o nome desse brinquedo? D. De quê? O que é isso? Domino! Domino! E isso daqui, gente? Esse daqui vocês gostam, hein? Pra comprar brinquedo precisa dele. Dinheiro começa com qual letra? Não vai chegar. Na massa o livro não, rapaz. É pra cá, ó.
Depois dessa, depois dessa. Página 25. Já vou fazer uma festa na minha mochila. Eita, deu uma. O 2 e o 5. Aqui, tia Duda, obrigada. Nada. Vamos fazer bem bonito. Sossô, você tá aí? A tia Duda nunca te viu. Ah, apareceu. Só tava vendo o fundo, Sofia. Ah, eu não consigo mais, mas eu estou botando fundo. Nós duas, estamos dando de botando fundo. Só na sala de aula que não dá. Não dá, né? Como você vai colocar fundo aí? É, não tem como. Não tem como a gente botar o fundo aqui, só tem o fundo aqui do céu. Vamos fazer bem bonita a letrinha D, sem correr. Olha lá, a Mileninha tá colocando o dedinho. Muito bem, Milena. Muito bem, Gabriel. Isso, Ana Beatriz. Muito bem, Alana. Ana, não é bolinha, ó. Não é bolinha. Presta atenção, ó, pra ficar bem bonito. Você vai começar aqui na linha, você vai descer reto e faz a barriga. Não é bolinha. Amigos, vamos prestar atenção na letrinha D. Ela não é uma bolinha, ó. Ela desce, você desce reto com ela, ó, mãozinha reta. E depois faz uma barrigona. Eu não consigo dar voltinha no céu. Oi? Não quero dar voltinha no céu. Como assim voltinha no céu?
Você desce, você vai descer até o azul. Desceu no azul? Você faz uma voltinha para trás assim, ó, aqui em volta. Olha lá, a marquinha do dedo da minha. Faz voltinha para trás, ó. Igual vai fazer uma retrite de menino em volta. Tá vendo, né? Tenta aí, vai. Desce. Faz a voltinha para trás. Não, é só até o azul. Você desceu muito. Vai, mas continua fazendo a voltinha. Vai, aqui você já faz a voltinha. Para no azul. Isso, agora vai embora. Isso, só faz uma barriga maiorzinha um pouquinho, viu? Vai de novo, fala pro seu assim. Ana, é uma linha. Presta atenção. Desce até o azul, parou. Barriga. A conversa é que a gente tem que ter muita atenção para não. Barriga, vai. Isso, agora espaço. Desce reto, mãozinha reta. Barriga agora. Tia. Oi. Eu tô conseguindo. Muito bem, termina. Vamos fazer todos. A letra D maiúscula na letrinha cursiva até a letrinha D minúscula. Deixa eu ver. Isso, menina, ficou bonita. Agora dá um espacinho, faz de novo. Isso, Analine. Viu como ficou mais bonito? Tá bom. Muito bem. Eu Ué, mas
mas eu mesmo ladeado. Virou bem, rapaz. Se eu pudesse mandar ele só. A gente vai aprender só a aula de música, a letra de música e os numerais. Ah. A aula de música, a letra de inglês e a letra. E a letra no cima. A letra na com cima e os numerais, só isso? Não. Ah, tá, gente. Essa escola é muito fácil. Não é por nada, não, né, tio? Eu já tive uma professora no dia quando você ia aula de escola. Você sabe o que acontecia? A ver. Essa minha professora, ela falou que a cidade não tinha. Eu tive que fazer um criador de novo. Muito bem, quem terminou aqui? Deixa eu ver. A Estelinha, muito bem. Vai, Ana Beatriz, faz o dever. Ana, não pode. Faz o D minúsculo agora, Analine. Aumenta essa letra, Lana. Pronto, tia Duda, acabei. Fala, o Marcelinho também acabou. Muito bem, deixa eu ver, Ana. Muito bem, Nayara. Vamos esperar que os amigos estão terminando. Aumenta a letra, princesa. Ela vai até aqui nessa linha, ó. Parabéns, Gabriel Sacote. Então, vou fazer fechar o livro. Vai, não, fecha o livro, tem mais atividade, ué. Você acha que isso é tão fácil assim? É mais fácil até fazer sem computador. Oi? Eu acho mais fácil a letra cursiva sem o computador. Ok, já acabei. Muito bem, Gabriel. Vamos só esperar os amigos. Tem amigo ainda terminando. Acabei. Parabéns, Milena. Fecha o livro não, Gabriel. Já fechou, tá? Isso. Já foi. Você tá lendo a comprinha? Olha aqui, olha aqui. Deixa aí, faz o seu. Você tá lendo a comprinha? Não, vi. Deixa eu fazer uma página até a outra. Vamos à próxima página.
Parabéns, Milena. Parabéns, Gabriel. Vamos esperar que a amiga ainda terminando a 25. Alguém? Tem, ué. É mais fácil. Ah, você tá em caixa alta, né? Né? Eu vou fazer em minúsculo. Sabe o que eu acho que eu vou fazer, sabe o que? Eu vou fazer na a próxima página, eu vou fazer na cursiva mesmo. Olha aqui, antes de nós fazermos a página 26, vamos voltar aqui nas figurinhas. Sim. Oi, Nayara. Eu já fiz a página 26. Eu já imaginei, né? Eu não posso falar a página pra vocês, não. Vocês não me esperam. Olha aqui, antes dos amigos fazerem a página 26, vamos esperar que tenha amigo ainda na página 25. Olha lá, ó, o Arthur terminou a página 25, muito bem. O Marcelo já fez a página 26, tá igual a Nayara, né? Matheus, você já terminou a 25? Ainda não. Tá bom, a tia tá te esperando, tá? Ó, enquanto o Matheus vai terminando ali a página 25, olha aqui pra tia Duda. Eu vou perguntar pros amigos qual é o sonzinho... Qual é a primeira sílaba da figura que a tia Duda vai mostrar, hein? Eu vou começar pela Nayara. Nayara, o que é isso mesmo? Unha. Não, começa com D. Dedo. Dedo. Nayara, olha o sonzinho do dedo. Olha, tem duas sílabas, ó. Dedo. Qual é a primeira sílaba, Nayara? Presta atenção, ó. Dedo. Qual é o primeiro sonzinho? D. D, muito bem. Como que nós fazemos o D, Nayara? É o D com quem? D com quem? É, qual vogal acompanha o D para fazer o sonzinho do D? O D. D. O D e o O. Ah, o D e o O faz o do. Mas a tia tá querendo saber a primeira sílaba, o D. Como que a gente faz? D. É a letrinha D com qual outra vogal? A. A, D com A faz o quê? D A. D A faz da. Da. A tia... O D com U faz du. Pra gente, olha aqui, Nayara, presta atenção. Sem chutar, olha aqui pra tia Duda. D. É o D com quem? Qual é o vogal que faz esse som aqui, ó? E. E. Ah, então o D. É o D com? E faz o dedo. D com E, muito bem. Estela, que figura é essa mesmo, Estela? Dado. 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 Tem duas sílabas. Qual é a primeira sílaba, Estela? D com A. D com A. D com A faz? Dado. Dá, muito bem. Davi Luca, o que é isso mesmo, Davi Luca? Dinossauro também começa com Davi Luca. Não, filha, só figura. Dinossauro começa com D, muito bem. Mas olha aqui, ó. E
Fala. De com I? De com I. Parabéns, de com I. Faz? De. De. Parabéns. Marcelo. Qual é essa figura aqui, Marcelo? Domino. Domino. Qual é a primeira sílaba do domino? O nome do meu pai. Conta pra gente, ué. É Diogo. Ah, letrinha do Diogo. É, o D. Mas e a sílaba que faz do? Como que a gente de fala? O. D com O. Muito bem. E o Diogo? É qual sílaba a primeira? D com O. Não. Não, do seu pai agora. Ah, Diogo. É D com O. Muito bem, Marcelo. E aí, Matheus, conseguiu a página 25, Matheus? Acabei agora. Muito bem. Vamos para a página 26, então, Matheusinho. É a próxima página. O que que nós vamos fazer? Eu não acabei. Quem que não acabou ainda? Eu. Você tá em qual, qual parte, Heitor? Página 25. Eu sei, mas aonde? No D maiúsculo, no D minúsculo? No minúsculo. Então tá, a gente tá te esperando. Vamos, Heitor. Vamos esperar o Heitor. Enquanto o Heitor tá terminando, a tia Duda vai continuar então com os amigos, hein? Joaquim, agora a tia Duda não vai mostrar a figura. Eu vou mostrar a sílaba e o amigo vai falar pra mim que sonzinho é, hein? Joaquim, liga o microfone pra tia Duda. Já liguei. Muito bem. Joaquim, esse pedacinho aqui faz qual som, Joaquim? Bó. Não. Joaquim. Joaquim, que letrinha é essa daqui, ó? D. D. E essa? Qual é? Dá. Não. Dé. Não. Di. Não. Dó. É dó. É dó, mas Joaquim, você foi lá desde o começo fazendo dá, dé, di, dó. E você tinha tudo mudar a ordem? E aí? Olha pra tia, nós temos que prestar atenção no sonzinho da letra e no sonzinho da outra letra. Qual é o sonzinho da letrinha D, ó? Você lembra? Olha a língua entre os dez. E agora o ó? Como que vai o somzinho do ó, Joaquim? Joaquim? Faz aí com a sua boquinha o somzinho do ó. Fez? Du. Não. É o somzinho de qual letra? A tia Duda vai fazer o somzinho do dó. Qual letra faz esse somzinho? O Joaquim. D com O. D com O. Muito bem. D com O faz dó. Agora, deixa eu ver. Matheus. Matheus. Fala pra gente, essas duas letrinhas juntas faz qual som, Matheus? O D e o E? É. D. D, muito bem, Matheus, parabéns. D com E faz D.
Gabriel Sacócio. Qual somzinho faz essas duas letras juntas? Que letra é essa? D com I. D com I faz? Fala pra gente. G. D com I faz? G de dinheiro, G de Diogo, o nome do papai Marcelo. Podemos ir para 26, Heitor? Muito bem. Na página 26, o que é que nós vamos fazer, ó? Na página 26, nós vamos juntar, ó. D com A faz dá. Parabéns, Marcelo. A Analine também já fez aqui. D com E faz dé. D com I faz di. D com O faz dó. D com U faz du. Du de Duda. Duda tem lá na igreja. Tem Duda lá na sua igreja? Tem. Muito bem, Helena. Mas que eu é ó. E... Gabriel. Senhor. Você fez? Olha aqui se você fez. Olha aqui pra ti. Oi. Você dá preguiça? Show, preguiça? Não faz isso, fazer não. Você vai fazer agora, ué. Canta pra ele, né? Deus não quer preguiçoso em sua obra. Porque se não, o tempo sobra. Olha que mistério glorioso. Uma formiguinha ensinando o preguiçoso. Vamos, Gabriel. Consegue sim, vai. Eu tenho que acordar cedo. Vamos fazer bem bonito. A família se lava tentando a letrinha D, ó. Dá, dé, di, dó, du. Muito bem, Anaim.
livro aí do ladinho, que agora nós não vamos usar ele. Olha aqui, agora quem terminou vai deixar o livro aí do ladinho. E a tia Duda quer ver uma coisa. Espera aí, deixa eu apagar aqui agora. O Arthur com o chapéu aí, né, Arthur? Arthur Vargas, conta pra tia Duda quantos dedinhos você tem na mão, Arthur? 10. Ah, Arthur! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 10 dedinhos. E se a tia Duda te emprestar um dedinho, Arthur? Com quantos dedinhos você vai ficar? Você já tem 10 na mãozinha. Oi, tia, mas eu não vou falar. Oi, Matheus. Eu sei, mas eu não vou falar. Dá 11. Muito bem. O Matheus falou, eu sei, mas eu não vou falar. Então, 10 dedinhos. 10 dedinhos. Do Arthur. Com mais um dedinho da tia Duda. São quantos dedinhos, então? 11. Número 11. E vocês lembram a casinha dos numerais? Deixa a tia Duda fazer a casinha aqui, ó. No número 11, tem a casinha do numeral, ó. No número 11, tem quantas dezenas dentro dele, então? Uma, muito bem. E quantas unidades? Uma. Marcelinho, o Arthur falou que 10 dedinhos dele mais um dedinho da tia Duda dá 11. Nós fizemos a casinha aqui dos numerais. Vocês lembram? Que a tia Duda falou que os numerais ficam dentro de uma casinha. Aí, dentro da casinha da dezena, o número 11 está aqui dentro da casinha. Quantas dezenas tem no número 11, Marcelo? Uma. Uma, muito bem. E quantas unidades, Marcelinho? Uma. Uma também, parabéns. Só uma dezena é igual a 10. Uma unidade é igual a um só. O Arthur tem uma dezena de dedinhos aí na mão dele. A tia Duda deu só mais uma unidade para ele, que totalizou quantos? 11 dedinhos. E dedo começa com qual letra mesmo? D. Vocês? Peraí. Dedo. Dedo. Vocês já repararam que a palavrinha dedo só tem a família da letra qual? D. Dedo.
D com E, D com O. É igual dado. É igual Duda. Sim. Oi, Nayara. Tem mais alguma página? Depois, agora nós vamos pegar a folhinha do número 11, ó. Essa folhinha aqui. Tem, todo mundo tem essa folhinha. Essa folhinha. Folhinha aqui do número 11, hein? Isso. Folhinha do número 11 que tem um cachorrinho. O número 11, né? Zé, hoje você tá, hein? O que aconteceu hoje? Tia, faz uma coisa. Pode. Vai, ó. Pega aí a folhinha que a gente vai ajudar os amigos aqui. E nós vamos... Aqui, tia. Calma. Livro digital. Livro digital? Aqui, ó. Isso, essa mesmo. Qual é a data? Qual é a data? Qual é a data de hoje? Dia. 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 20. 20? 17. Parabéns, Dani Luca. 17. 17 de maio. Ó. Já chegou. 1 e o 7. Tá chegando, né, na Beatriz? Tá chegando a semana do meu, é dia 29. Né? Eu também vou pra cor. É. Só que não é de pé, né? Mas é 29 de maio, não, é? Não. É 29 de quê? De junho. De junho, é. De junho? É, mês que vem é aniversário da Milene. E da Milena, falta pouco também. Ó, vamos colocar na folhinha do 11, nome, data e o nome da tia Duda. Parabéns, Milene. Quero seu nome. O ciclo está do lado contrário. Amém. O que eu vou fazer? Deixa na pau. Tá vendo o nome? Tá muito bem. Vocês vão pegar uma canetinha de cor especial. A cor
meia rosa. E a meia rosa, tem outra meia rosa. E a meia rosa, eu com a meia rosa. Acho sim. Ô, tia, mas a gente tem que fazer o que com a canetinha? Ah, olha aqui agora, todo mundo tá com a canetinha aí, a cor que mais gosta, hein? Hoje a tia Duda não vai responder a cor, vocês que vão escolher. Não, é pra rabiscar, não. Gente, a canetinha não é pra pintar o cachorrinho. Lembrando que pra pintar a gente usa o quê? Lápis de cor e giz de cera. Nós vamos fazer o quê com a canetinha? Vocês vão fazer o número 11. Vocês estão vendo que ele está engasgado aí, ó, que tem um espacinho branco? Nós vamos passar a canetinha nele, formando o número 11, ó. Um com um. Alguém está me mostrando ali? A tia não está conseguindo ver, Naná. Mostra aí o que é. Nós vamos com a canetinha fazer o número 11. Terminou de fazer o número 11, vai pintar, ó. Pintar com lápis de cor e giz de cera. O cachorrinho. Eu pinto. O número 11 aqui tá do lado do cachorrinho? Isso, o número 11 aqui, ó, Sofia. Tá bom. Você vai passar a canetinha aqui. E o cachorrinho você vai pintar de lápis de cor. Não é para pintar o número 11, você vai passar a canetinha. Passa a canetinha nele. Isso, viu? Como que não precisa pintar? Isso, Mirena. Que lindo. Agora pinta o cachorrinho. Isso, Gabriel. Agora pinta o cachorrinho. E o que eu vou fazer? O cachorrinho vai ter uma orelhinha rosa. Então, pinta o seu cachorrinho. Uma orelhinha rosa. Tia Duda. Oh! Um cachorro é uma coisa. Pera aí que você pode falar. Deixa a tia Duda só ajudar a amiga aqui. Vai, coloca o nome da árvore. Fala, Nayara. Olha só, tia. Eu vou falar pra você. O lápis eu tava fazendo aqui. A coisa aqui, assim, ó. Fez a folha rasgar. O lápis fez a folha rasgar ou a canetinha? Olha só, eu fiz assim. Eu tava fazendo de cuidado, era verdade. Eu tava fazendo... eu acredito em você, ué. Eu sei. Eu tava fazendo de cuidado aqui, assim. Tudo que você falou. Eu tava fazendo até o S que você falou. Tá, então tá. Cuidado aí, tá? Oi? A minha folha fez eu rasgar. Acabou? Ainda não, mas tem que quebrar. Ah, tia Duda, eu já terminei de pintar minha cachorrinha. O que eu vou fazer? O que nós vamos fazer? A tia Duda tem uma folha aqui. E qual que é a folha da tia Duda, Heitor?
Rosa. Rosa. Alguém sabe qual é o formato dessa folha? Retângulo. Retângulo. É retângulo. Olha aqui, essa folha aqui é quadrada, essa que tá na mãozinha da tia Duda, ó, que tá em cima. Essa folha aqui é retângulo. Olha, a forma dessa folha de cima é quadrada. Todos os quatro lados são iguais. É porque eu dobrei para não poder fazer ela virar um quadrado, porque ela era um retângulo igual essa. Aí a tia Duda fez assim, ó, pontinha aqui e arrancou o espaço, que ficou assim, ó. Um quadrado e um retângulo. Qual é a diferença? Alguém sabe qual é a diferença do quadrado e do retângulo? É porque a gente pega um retângulo bem assim. O que é mais largo e o que é menor? Entendi. O outro tem o lado igual e o outro tem o lado diferente. Ah, muito bem, Sofia. O quadrado são quatro lados iguais, ó. O mesmo tamanhozinho, todos os lados do quadrado. E o retângulo também tem quatro lados. Acontece que o de cima e o de baixo são iguais. Porém, eles são diferentes das laterais, ó. Então, o retângulo, dois lados são iguais e os outros dois também. Porém, são lados diferentes, olha. Em cima e baixo, igual. Do lado, igual. Em cima e do lado são iguais? São o mesmo tamanho? Não. Não, então são lados diferentes, tamanhos diferentes. Agora, o que, que nós vamos fazer, quem já pintou o cachorrinho? Oi? Quem já terminou vai pegar uma folha, um pedacinho de folha. Se tiver aí, já pega uma folha. Tia Duda, não tem o filipinho colorido. Pega o filipinho branco, a folha de ofício branco. Tia Duda, não tem a folha de ofício. Pega a revista. Pega uma folha de livro ou pinta o livro? Isso mesmo, Heitor. Pra gente... Nós damos jeito para tudo aqui. Nós vamos cortar e nós vamos formar 11 retângulos. Como que nós vamos formar o retângulo? Então, ó, nós vamos cortar. Olha, vamos formar 11 retângulos que nós vamos colar nesse espaço. Então, não pode ser um retângulo grande. Por isso que a tia Duda tirou uma tirinha, ó. E agora eu vou cortando a tirinha. Ó, se a tia Duda cortar errado, vira quadrado. Quadrado a gente quer? Não, nós queremos só o Vocês vão cortar, então. Ó, de novo aqui, ó. Pegou a folha, vai cortando tirinha, ó. Os amigos conseguem cortar. Vamos cortar tirinhas. E vamos cortar o retângulo agora, ó. Um retângulo. Outro retângulo. Outro retângulo. Todos os 11 tem que ser do mesmo tamanho? Tem que ser iguais? Não. Só tem que ser retângulo. Combinado? Ó. Outro retângulo, outro retângulo. Tia Duda tem que estar perfeitinho? Não. Vocês vão recortar. Tia Duda sabe que não sai perfeitinho. Corta aí, faz o retângulo. Vamos, Milena. Corta aí, nós queremos 11 retângulos, hein, amigos? Ó, tia Duda vai cortar, só tá dando a tirinha pros amigos daqui da sala. E eles vão recortar o retângulo deles também. Cuidado pra não virar quadrado, hein? Não acredito. Eu vou pegar esse papai. Vamos deixar ele aí pensando um pouquinho, né, Ana? Vamos deixar ele pensando um
Vamos recontar 11 restantes. Isso, Ana Lini, tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso, vai colar aqui, ó. Só ponta de cabeça pra baixo, bonito. Eu trouxe um pouco também. Eu também. Eu trouxe um pouco. Bruno, o que é pra fazer? Calma aí, já tá voltando. Não. Tem 11 aí? Não. Conta aí, você tem 11. Quem perguntou o gatinho, Gabriel? Eu não trouxe nome. Aham. Gabriel, nós estamos nessa bolinha aqui. Você já colocou o nome? Aham. Já fez o número 11 com a canetinha? Aham. E pintou o cachorro, correto? Aham. Uhum. Agora, Gabriel, embaixo aqui tá escrito assim, ó. Cole 11 retângulos abaixo, nesse espaço. Nós vamos recortar e colar 11 retângulos. Olha lá, o Marcelinho já tá recortando dele. Quem não tem Filipinha, te ajuda, tem um Filipinho de rosa. Mas pode ser folha de ofício, pode ser revista. Você vai tirar tirinhas, ô Gabriel, ó. Cortou tirinha. O que vai fazer agora, tia Duda? Aqui, vamos recortar, ó, para virar retângulos, Gabriel, ó. Virar retângulos para colar na nossa atividade. Gente, não é dentro do quadrado aí do número 11, hein? É no espaço que tem branco. Aqui, tipo aqui? Nesse espaço aqui, ó. Que nós vamos colar 11 retângulos. Por isso que a tia Duda falou que não pode ser muito grande. Entendeu, Gabriel? Aqui, Lelinha, ó. Aqui nesse espaço. Tem 11 aí, Gabriel Sabote? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse é quadrado, esse não dá. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta um só. Aí você cola aqui, esse não dá, esse virou quadrado. Não, mas eu acho que tá bonitinho, porque mais um poder de ondinho. Muito bem. Mais um poder de ondinho. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ai, vai. A gente já vai tocar. A folha de florante já tá com tudo. A tia Duda, se você tiver o que fazer aí na sombra, você tinha que dançar, né, tia Duda? Quê? Se eu não tivesse o que fazer na sombra, você tinha que dançar. Não, mas eu fiz essa atividade, mas a tia Duda vai lá, digita, pega uma imagem na internet. Sério? Você pega uma monte de imagem na internet? Sim. Que nem... É, porque se você desenhasse isso daqui, minha... Tá, você sabe que, ó, desenhar não é comigo, né? Como que eu ia desenhar um cachorro tão bonito desse? Você desenha cachorro, né? Gato, coelho. É? É, eu sei desenhar um monte de coisa. Aí a gente... Vamos recortar, não recorta grande. Por quê, tia Duda? Porque senão nós, o espaço não dá, hein? Olha lá, o Marcelinho tá medindo ele bem bonito. Não. Muito bem, Marcelo. Sofia tá recortando. Estelinha tá colando. Sim. Ai, deixa eu parar aqui. Oi? Agora, faz a garota brinquedo. Eu pintei o colar de cor, peguei uma folha branca e pintei. Muito bem, viu? Como que, ó, todo mundo desses pré-dois é esforçado.
participa, né? Eu usei a lixa pra medir. Eu vi, eu tava vendo você medindo aí, que bonito. Agora você vai cortar? Tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, falta uma, Aline, ó. 11. Você já tem 11? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta uma. Tia, conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta um. 11, vai, recorta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cadê o 11, Gabriel? Assim, já mudou, só tem 6. Toma, 11. Cola aí agora, só tem 6. Só. 7. Agora eu esqueci minha cola. 8, 9, 10. 11, diminui aí esse retângulo para dar para você. Foi, Alana? Foi 11, né? Vamos, Analine, ó, último aí para virar 11. Vamos ver quem vai conseguir, hein? 11 retângulos. Esse será quadrado. Olha lá, a Estelinha tá cortando. Isso, então, agora tem que colar os seus 11 retângulos lá embaixo. É 9? Oi? É 9? Não, são 11. Conta aí se tem 11. Eu acabei Olha aqui, a tia vai te ensinar, ó. Se você colocar a sua folha na frente do seu corpinho, não some. Isso, assim, chega pra frente agora. Viu, viu? Não, agora chega pra trás, não pode chegar muito pra frente, não. Isso. Deixa eu contar aqui os seus retângulos. Parabéns, Sofia, muito bem. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obrigada. Vamos esperar que tem amigo ainda colocando. Assim, muito bem. Eu terminei. Você terminou? Muito bem. Olha, tem 7, 0, 2. Mostra aí, deixa eu ver. Ó, a Estelinha terminou. Muito bem, Estel. Duda, já acabei. Deixa eu ver, Gabriel. Aí dentro não pode. É aqui embaixo, ó. Não, Ana, chega de cola. Tá um desafio. Tá pra mim. Pronto, aqui não. Chega. Agora, quem já terminou, o que, que vocês vão fazer lá? Ó, o Gabriel Augusto já até fez. Dentro do quadrado, porque aí embaixo não tem retângulo, ó. Tia Duda colocou um monte de quadradinho aí. O que, que nós vamos fazer, Tia Duda? Nós vamos fazer o número 11 sozinho. Fácil. Dentro do... É fácil, né? É fácil. Dentro do quadradinho... Nós vamos fazer o número 11. Ó, dentro dos quadradinhos que estão aí,
ó. Tem o número 11 do lado. Amei. E depois tem os quadradinhos. Vocês vão escrever, com lápis escrever, o número 11. Cadê o número 11? Cadê? Muito bem, quem terminou aí? Ah, Marcelinho, ficou bonita, hein, seus retângulos? Muito bem. Filho. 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 Isso, agora coloca o número 11. Deixa eu ver, Nayara. É, eu vou te falar uma coisa. É isso. Deixa eu ver aqui. Você quer triângulo? Isso, Heitor, parabéns. Eu quero o quê, Nayara? Você quer quadrado? Você quer quadrado, Chico? Eu quero retângulo para colar. O quadrado. Você já colou? Mostra aí sua folha, Nayara. Ai, tio. Não colei ainda. Então, agora você vai colar os retângulos, Nayara. 11 retângulos. Olha lá, quem terminou aqui... Estelinha, parabéns. Faz o número 11 aqui agora. 11, 11, 11, 11. Parabéns, Guilherme. Parabéns, Guilherme. Mas não colou ainda. Cadê a cola? Segurei. Retângulo? Pode? Retângulo? Pode? Pode. Eu vou colar deitado. Vai ficar mais bonitinho. Não, eu vou colar agora. Tudo bem, Analina. Agora faz o número 11 aqui, o número 11 aqui. Dentro dos quadradinhos. Parabéns, minha mãe. Agora faz o número 11 dentro do quadradinho. Ô, Alana, faz o número 11 dentro do quadradinho. Olha o número 11. Um com um faz 11. Um com um faz 11. Um mais um, aí faz 2. É, né? É muito fácil. Senão a gente vai perguntar pra você. Um mais um faz quanto? Aí vocês vão falar 11. É a tia Duda que me ensinou. Não. Um mais um é igual a 2. É igual a 2. Um com um vira 11. Você já sabia? Então tá bom. Mas esse prédio está muito esperto. Mas no quadrado branco? No quadrado branco. Mas, 11. Mas em todos os quadrados? Em todos os quadrados. São 4 quadrados. Vou passar o que é. Você vai fazer um número 11 dentro de cada quadrado. Isso. Agora mais um outro. Que lindo, tá muito chique. Não, né? Não existe. Ué, eu não sei nada.
feliz. Eu acho que a Emília deixou as pílulas dela com a Ana Beatriz hoje. Ah, ela comeu umas pílulas da Emília. Ah, eu também tô achando. Vamos esperar que tenha amigo terminando. Pode pintar o solzinho. A Marcela pintou, ficou lindo. Matheus, conseguiu colar seus retângulos, Matheus? Consegui! E fez o número 11 dentro do quadradinho? Já fiz, porque faz muito tempo. Muito bem! Davi e Luca também, Davi? Já terminei. Já terminou? Terminei. Muito bem, muito bem. Ô, professora, tem mais aula? Tem mais aula, Heitor. Você já tá querendo me dar tchau? Aham. Não, que isso? Atividade, Oi? A última. A gente vai na quadra hoje. Olha aqui, amigo. Quem já terminou? Você tem 11 quadradinhos? 11 retângulos. Tem 11 aí, Nayara? Tem 11. Olha aqui agora para tia Duda. Vocês, quem terminou, parabéns, Arthur! Muito bem! Marcelo, que empolgação é essa? Eu tô animado. Tá animado, né? Segunda-feira. Fala, tô recordando, tia Duda. Tia Duda, se ele tivesse no presencial hoje, ele ia dar trabalho. Tá falando. Marcelinho! Meu Deus! Nós vamos achar agora essa folhinha. O que que acontece? Os amigos que a folhinha não saiu de ordem, ela tá bem no finalzinho, que essas folhinhas aqui é folhinha de artes. Nós vamos fazer essa folhinha escrito retângulo. Acha essa folhinha aí com vocês. Todo mundo tem, tá no bloquinho, mas tá no final do bloquinho. Para quem tá na ordem, tá no final. Escrito retângulo. Agora ela não tem nada, ela só tá escrito retângulo, ó. Viu? Falei que ela tava ali. Nossa, mas esse no chão você não vai achar nada mesmo, não. Nem eu acho. Nem ninguém. Peraí que eu vou mostrar. Posso chutar? Ninguém vai achar. Peraí, espera que eu tô voltando. Tia Duda, é essa? Ô, professora, eu não tenho essa folhinha. É essa daí, Sofia. Oi, Tô. Tá no pouquinho, Tô. Ela só tá escrito no retângulo. Ah, é a pessoa aqui embaixo. Tá aqui. Tá bem embaixo. Tia Duda. Oi, Nayara. Pode abaixar a folha um pouquinho? Eu não tô vendo. Olha aqui, Naná, essa daqui, ó. Ela não tem nada. Ela só tá escrito retângulo embaixo dela mesmo. Ela tá antes da folhinha escrito quadrado. Nós temos uma folhinha igual essa, o mesmo modelinho, mas escrito quadrado. Essa tá com uma faixa escrito retângulo. Ah, o Marcelinho já achou. Muito bem, Marcelo. Marcelo fez desenho na lixa que ele estava mostrando para a tia Duda. Ainda não fez? Não. Tá, depois você... Oi, Matheus. Termina eu não vi a cachorro. Porque tá acabando a bateria do cachorro. Eu prefiro na lixa só que eu tenho de um neto. Muito bem. O que é pra fazer nessa folha? Olha aqui, a tia Duda vai falar agora o que é pra fazer. O que é que nós vamos... Matheus,
chegar, você já sabe o que, que você vai fazer, hein? O que, que nós vamos fazer, ó? Nós vamos pegar a nossa cola e vamos fazer um retângulo com a cola. Ah, tia Duda, mas a nossa cola é branca, não vai aparecer. Ó, tia Duda vai fazer um retângulo aqui com a cola. Só para vocês terem ideia, o que, que vocês vão fazer? Olha, eu fiz o retângulo com a cola, não fiz? Agora, vocês vão pegar papel, pedacinho de papel. Vão fazer bolinha. Quem tem crepom é melhor ainda. Quem não tem pode ser papel. Folha. Vai amassar. Marcelo, para com isso. E vai colar. Vocês vão colar, ó. Um embaixo do outro. Igual a gente faz aqui na escola, amigos. Vocês vão colar até formar um retângulo. Combinado? Nós vamos recortar. Ah, a tia Duda precisa de tesoura? Sim. Espera aí que minha câmera desligou. Vocês estão me vendo? Tô. Então, ó. Pega a bolinha. Pega a bolinha, amassa com a pontinha do dedo e vai colando para formar o retângulo. É para fazer bolinha agora, hein, amigos? Para ficar bem bonito o retângulo de vocês. Oi, Nayara. Eu só tenho só folhinha branca. Não tem a folhinha escrita do retângulo? Nem eu. Eu tenho a folhinha do retângulo. Ah, você só tem folhinha branca? Tudo bem, Naná. Pode ser branca. Olha aqui. Se vocês quiserem para ficar mais fácil... Quem não consegue amassar o ofício, pode correr lá no banheiro e pegar com a mamãe um pedacinho de papel higiênico. Papel higiênico é mais fácil para fazer a bolinha. É sério, vocês estão rindo? É sério. Papel toalha. Vocês são... É sério. Eu já falei para vocês... Que aqui com a tia Duda a gente dá jeito pra tudo. Olha aqui, amigos, ó, vai ficando assim, Matheus, olha. Vai colando, vai passando em cima da cola, em cima da cola. Sim, vai ficar pra você agora. Isso, meu Deus. Tem Gabriel Augusto. Nada. Pera aí, deixa a Duda só ajudar a Beatriz aqui. Tem a bolinha mesmo, tia Duda? Eu não tenho a bolinha, tia Duda. Que bolinha é essa, amiga? Que bolinha, cara? Hein? Gabriel, vai, pode vir. Vamos, Gabriel. Vamos montar seu retângulo, Gabriel. Quero dar crepom para vocês, melhor. Quem tem crepom em casa pode fazer com crepom, não. Folhinha do retângulo. Mas aí tem escrito pintura com componente. Aí, ó, retângulo. A gente já fez pintura com balão. A gente já fez pintura com balão. Olha, eu já tô com a lixa. Fizemos na lixa, muito bem. Mas tem a Lina, vai você ter na lixa. Tem, vou te dar a lixa hoje, meu menino. Dei crepão pra todo mundo? Alana, você tá com crepão? Ana Beatriz, você tá com crepão? Não. Tá não? Tá falando a Beatriz. Vamos montar o nosso retângulo aí, amigos. Vai, Gabriel. Toma aí, ó. Olha, a gente tem que ser bonito. Azul. Vai dar uma olhada no dele? É um crepom no planeta. Vocês não conhecem, né? Planeta azul. Não, chega, sem cantar. Senão, essa Ana Beatriz começa com essa caneta azul e ela não tá. Aqui, ó. Isso.
fazer bolinha e ir colocando, ó. Vamos fazer bolinha e vamos colocando. Não, vai pegando pedacinhos. Amigos, não é fazer um bolão e colar aí não, tá? Vocês vão pegando pedacinhos. Nós vamos trabalhar esse... Ah, é? Olha, eu também tô fazendo meu retângulo, hein? Vamos ver quem... Olha lá, ó, quem tá fazendo bolinha ali, Marcelinho? Não, eles não lancham na sala não, porque eles são maiores. Aí pra eles saírem um pouco da sala, eles lancham agora na quadra, no parque. Eles não vão na quadra igual a gente. Eles são ensino fundamental. Tudo bom, tia Grace? É, vocês são educação infantil ainda. Ano que vem vocês também vão ser ensino fundamental. Eu não sei. Eu não sou bebê. Não, você não é bebê, mas ainda faz, o pré-2 ainda faz parte da educação infantil. Eu não sou bebê. É, os bebês estão lá no maternal, no berçário. É, eu não sou bebê, não. Nem eu. Não, não. Vamos fazer o retângulo aí, vamos. Eles gostam de um papo. Gabriel, essa bolinha é pequena, não é para fazer com a palma da mão. É com as pontinhas do dedo. Já estou continuando. Tá fazendo, Joaquim? E eu vou fazer três. Esse ano, hein? Ó, e daí a gente vai trabalhar nossa coordenação, motora fina, concentração, paciência, né? Olha lá o Davi, ó. Tia Duda, eu já terminei. Muito bem, Davi Luca. Olha lá, a Estelinha também já terminou. Muito bem, Estela. Vamos esperar que tenha amigo ainda. Olha, quem for terminando, vai deixando aí para secar, tá? Não coloca no meio das outras folhas, porque pode colar uma folha com a outra. Pode sair a bolinha do lugar. Deixa secar a primeira cola. Oi? Vai colar nessa parte? Vai não, vamos terminar aí, porque a gente coloca para secar. Depois dessa folha nós vamos lixar. Ah, não tem garoto. A gente coloca pra secar ali na outra mesa. Vai te buscar 4 horas, ela avisou a tia. Depois nós vamos na quadra. Vamos colar aí pra fazer o retângulo bem bonito, hein? Quê? Todos os dias, não. Ah, tá. Nem todos os dias. Só no dia da educação física. É, e muita gente não vai ficar uma vez em quadra, né? Não, uma vez por semana vai. É, uma vez por semana. Cada noite, senão é um dia que... Naná, tá conseguindo fazer aí, Naná? Sim, vai estudar todo dia. Nem tô no final. Oi? Nem tô no final. Nem tá no final ainda, né? Agora eu vou fazer o meu nome. Isso, faz o nome e a data. Não pode esquecer, hein, amigos?
Ó, a tia Duda também tá quase acabando dela, ó. Porque o crepom é mais fácil de amassar do que o Filipinho. Por isso que eu te dei o crepom pra vocês. Ó, o Marcelo pintou até dentro do retângulo aí. Tia. Parabéns, Joaquim. Ai, professora, terminei. Deixa eu ver, então. O Heitor saiu. Ele deve ter ido desligar o microfone, aí voltou. Fala, Heitor. Terminei. Muito bem. Já colocou o nome, Heitor? Não pode esquecer de colocar o nome. Muito bem. A Sofia também já terminou. Que horas que a salinha vai acabar? Que horas que a salinha vai acabar, Milena? A Milena tá aqui, gente, desesperada que não acaba o retângulo. Dá tempo, sim. Amigos, ó, quem ainda tá terminando a historinha? Você terminou? Sim. Oi, Nayara. Sim, eu tenho que falar bolinhas? É, ué, isso aqui é pra falar bolinhas. Não, você tá. Olha lá, eu terminei o meu, ó. Nossa, ai, Jesus, eu ainda tô na segunda linha. Você colou a folha, né, Nayara? Deixa eu ver de novo. Não, precisa. Não. Olha aqui. A tia fez rosa só porque a tia utilizou o Filipinho que já tava aqui com ela. Mas por isso que a tia Duda falou que podia ser papel higiênico, que é mais fácil de fazer bolinha. Papel toalha, crepom. Pode ser papel higiênico. Eu vou igual o meu fado. Ó. Crepom é igual o quê? Oi, Nanã. Tem que fazer a bolinha por cima. Nanã, deixa a tia Duda ver o seu. Mostra pra tia Duda. O meu tá sem. Você formou um retângulo, é isso? Sim, eu formei. Então, amanhã aqui com a tia Duda, nós colamos crepom aí em volta, no, aonde você formou, combinado? Combinado. Então tá, só escreve seu nome. Arthur tá montando seu retângulo, Arthur? Na terceira linha. Mexi no computador, muito maravilhoso. Cheguei aqui e
recuperando e indo, viu? Gente, demorou 20 minutos para entrar na aula. Aí eu falei que tinha ido embora, não está entrando porque o computador deu prazo para isso. Quando ele voltou zerado. Zerado! Acho que depois você dá uma olhada, a gente vai contar a raiva. Não, ele sabe. Amigos, nós vamos fazer então a página 27, o para casa, combinado? Você fez, menina? A família do combinado. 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 Vocês fizeram a página 13 da família do C. Agora nós vamos fazer a 27. Beijinhos para vocês. Até amanhã. Tchau, tia. Beijo. Tchau, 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 Duda. Outro cachorro. Tchau. Saudade, Matheus. Fala pra mamãe te levar pra correr lá na quadra, hein? Nome data.